Olha essa aí, né? Bem, pra começar, uma motinha boa, tá? Tá de parabéns, uma 150. Liga aí pra gente aí. Vai. Vê se tá fumando a moto. Para, pelo amor de Deus. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? Desliga aí. Primeiro lugar, tem uma cascavel aqui dentro, certo? Tá uma batedeira aqui, incrível. Segundo lugar, a moto tá fumando. Então aqui é kit cilindro do retentor de válvula, conferir a corrente de comando e as rodinhas do balancinho, hein? Tá parecendo que esse motor aqui é original, nunca foi feito. Já foi feito alguma vez? Não. Nunca, original. A gente tá conhecendo pela junta, que a junta geralmente da Honda, você pode observar aqui que ela tem um filetezinho branco aqui, tá vendo aqui? Costuma ser, às vezes verdinha, né? Mas geralmente quando é a branquinha assim, a gente logo conhece de cara. Mas é uma motinha boa, você nunca fez. Qual o ano dessa moto? 2015. 2015 nunca fez o motor? Rapaz, você vê a moto, a 150 motinha guerreira, não é? Caramba! Aí, é incrível, hein? O problema dessa moto não é coisa muito séria não, tá? Isso aqui é o tempo de uso. É o tempo de uso. Aqui vai ter que, entendeu? Aqui vai ter que trocar caixa de marcha. Biela, brincadeira, né? Não, brincadeira. Ele tá desolaçando. Aqui é o kit cilindro, ó. Kit cilindro, retentor de válvula. E a gente conferir os balancinhos aqui, mais nada, tá bom? E dá uma olhada na corrente de comando. Não, beleza. Tá bom? É só isso. Tá bom? Pode ir. Ó, detalhe, hein? Você tá com uma moto guerreira muito boa. Outro detalhe também, desliga aqui, só pra mim explicar ele aí. Ó. Retificar o cilindro, pessoal, dura muito mais anos, tá? Muito mais, nem se compara. Tem moto aí rodando aí 6, 7, 8 anos aí, ó. Quando você retifica. Agora, se botar no Uber rodando todo dia aí sabe como é que é, né? Também não tem aquela durabilidade. Mas trocando o óleo direitinho vai durar muito, tá? Retificando dura mais, tá? Vou botar Caio, vai desmontar. Já vai desmontar já? Pessoal, tá aí, ó. Chegou da verdade. E aí, como é que tá o negócio aí? Caio. Deixa eu ver como é que tá o cilindro do rapaz. Meu filho, vou te falar uma coisa, hein? Tudo arranhado. Cadê o dono? Aí, ó. E detalhe, hein? Tá quente demais, hein? Olha lá, tudo arranhado. Meu filho, isso aqui não foi um gato, não. Isso aqui foi uma onça. Aí, impressionante. Então tá aí, ó. É aquilo que eu te falei. O seu problema é só o kit cilindro e os dois retentores de válvula. Olha o pistãozinho aí, ó. Tá aí, pessoal. Aguentou 10 anos, hein? Tá aí, ó. Impressionante. Olha como é que os anel aqui colou de baixo aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Impressionante, isso aí. Bem, seu problema não é sério não, tá? Aqui, pelo que eu tô vendo aqui, é só o kit cilindro e dois retentor de válvula. Bem, aqui a gente vai fazer o assentamento das válvulas, certo? Se tiver muito ruim, a gente vai examinar, tem que trocar também. E os dois retentores de válvula. Pronto, o motorzinho fica zero, a corrente de comando dele tá boa.